Show de bola. Aí eu já pego isso aí. Aí não, manda Deus pra fazer o texto. Tá gravando? Salve galera, beleza? Torinho Tornado, não é pegadinha não, hein? Acabei de desembarcar aqui em Porto Alegre. Aí toca a equipe minha aqui esperando, né? Tá aqui a galera toda aí. Todo mundo me esperando, de repente eu encontro aqui esse gaúcho e ele quer fazer um improviso pra mim, tá? Beleza? Aí, ó, o carinho de Porto Alegre aí, como é que eles me recebem. Solta o som. Aí, ó. O cara é fera, hein? A chegar até aqui eu fico emocionado. Sou um gaúcho que canta de bota e chapéu capeado. Ele veio de São Paulo e foi bem convidado. Essa alegria minha, o rei das pegadinhas, que é o Torinho Tornado. O cara é fera, hein? O cara é bom. Valeu, meu irmão. Obrigado. Não, vou colocar no canal dele, eu já mando o produtor, assim que ele me mandar. Tá bom? Agora você vai